Fala galera, hoje desafio, hein? Jogar contra o goleiro de capacete, eita, hein? Peter Cech apareceu aqui. Hoje nós vamos ver. Ele já falou, eu quero ir contra você. Então, comenta aí, quantos gols você acha que ele vai fazer? E aí, será que eu faço um gol no goleiro de capacete, galera? Deixa aí nos comentários. Não sei, hein? Vamos qualquer ver. Coisa você tenta bater de longe. É, vamos ver aí se... Aí eu busco na gaveta. Demorou, valeu. Vamos pra cima, ó. Já se inscreve no canal, todo mundo que veio pelo goleiro de capacete, comenta aí também, hein? Demorou, valeu, rapaziada. Quem não é inscrito no canal do goleiro de capacete, também vai estar na descrição do vídeo. Bora lá dar moral, valeu? Demorou, bora. Vamos aí. Dá opção aqui, ó. Pode vir? Começa. Mal. Ô, bola. Ó. Pediu. Pediu falta aqui, ó. Ei. Ai, fraco, valeu. Sai você! É nóis! Ai! Valeu, boa bola! Boa, Marcio! Foi mão não, foi peito! Foi peito, foi peito! Foi peito! Foi mão não! Bom goleiro, tira feio! Ai! Boa, Tera! Ô, Marcio! Mal, não vi chegando. É um gol! Ai, valeu! Boa defesa! Boa bola! Ô, Marcio! Valeu! Ei! É um gol! Tira! Ai, tinha que tirar. Valeu, goleiro. Aí, ó, Carlinhos, ó. Ei, mais uma. Valeu. Ai, bom goleiro! Ei, goleiro! Ah! Valeu. Boa! Ganhou. Calma, goleiro. Vamos, briga! Ei! Ai! Boa! Hã? Foi mal, Julião. É que ali eu não tinha o que fazer, mano. Só chutei. Ele já fez três. É visão de jogo ali, ó. Você é louco.
calma. Pô, ei! Ai, mal. Ganhou, nós. Ai, nas costas. Ai. Meu terá. Boa. Ai, não passou. Tá certo. Bom, goleiro. Mal. Área sua, goleiro. Ganhou. Boa. Boa. Nice. Porra! Ai! Ah, valeu! Ai, time! Ganhou, aí ganhou! Ganhou! Deixa, vai. Deixa, passa. Ai, que defesa. Vocês dois. Mais uma, pra trás, eu. Mais uma! Bem! Valeu! Valeu, Julião. Essas das 5 cruzadas com gente na área é foda. Bom goleiro! Ai, que defesa. Tinha endereço, pegou, tinha endereço, pô. Ai, caramba, a capaça, velho. Vamos, goleiro. Valeu.